Eu vivo em um mundo entre a ilusão e a realidade, onde as coisas que estão cortadas podem ficar inteiras novamente. Eu costumo dizer que a melhor mágica não é aquela que engana, mas a que faz você acreditar. Acreditar é o que importa. Chegou o novo HP Envy x2, 100% notebook, 100% tablet, o 2 em 1 para quem quer tudo.